Hallöchen, liebe und gute Freunde aus dem Deutsch 4, Donnerstag. So, schön euch sie wieder zu sehen. É um prazer vê-los, ver a todos, né? Na verdade, deixa eu ver aqui, deixa eu ver se fica assim, a posição melhor. Ah, acho que aqui tá melhor. Não deve ter melhorado de 50%, não, mas tá bom. Schön euch wieder zu sehen. Schon lange, dass ich keine Nachricht von euch gehört habe. É um tempo já que não escuto nenhuma notícia de vocês. Tá todo mundo quietinho lá no grupo depois da prova. Que inclusive foi uma boa prova, né? Eu diria que vocês todos realizaram uma ótima prova, né? Foi todo mundo bem. Foi todo mundo como esperado, né? Isso serve até para alguns aqueles que trancaram o semestre, né? Eu entendo muito bem, não tem problema nenhum, certo? A gente vai, se tinha pagar por isso, a gente vai voltar ao próximo, ver como é que esse semestre de Sokok, o próximo ano, certamente, com todo mundo, Impfung, né? Impfung, já escrevi essa palavra. Impfung. Impfung, com vacina, né? Corona Impfung, wurde eigentlich erfunden, vai ser inventada, descoberta, acho que é descoberta, né? A vacina vai ser descoberta ainda esse ano. So, das ist aber keine Sorge, kein Problem. Wir machen unser Unterricht und haben unser Unterricht hier. A gente vai ter nossa, né? A nossa aula completa, certo? Na última vez eu gravei só metade, aí fiquei de gravar outra parte e acabei não gravando, mas naquele encontro que a gente teve, as coisas ficaram resolvidas. Bom, primeiro parabéns, né? De novo, parabéns. Herzlich Glückwunsch für die Prüfung, parabéns pela prova, foram boas notas, eu diria. Notas até bem satisfatórias. Significa que vocês estão enfrentando aí o problema de ver as minhas aulas, né, online. Essa aula vai ser um pouco maior, porque eu vou gravar a lição toda, wie schon gesagt habe, como eu já disse, certo? Eu vou gravar a aula toda e aí passar uns exercícios para vocês fazerem lá no Arbeitsbuch. E é isso. E aí na próxima semana, na próxima quinta, agora, né? Essa quinta, dia 8, na próxima quinta, dia 15, Lehrtag, dia do professor. Vocês vão. A gente vai se encontrar no horário da aula, certo? Eu vou mandar já o link para vocês no grupo, aqui no Zap. O link da aula, o link do nosso encontro pelo Meet para corrigir. Wir korrigieren die Übungen von der Lektion 19. Para a gente corrigir os exercícios da lição 19. Que eu vou começar. Ich beginne gleich. Vou começar já já. Os áudios da lição eu também vou mandar no grupo do Zap e indicar para vocês. Então, eu queria que vocês assistissem essa aula agora, essa semana, respondessem os exercícios, porque na próxima semana a gente já vai estar respondendo, corrigindo os exercícios, né, que vocês fizeram, tirando as dúvidas, sanando as dúvidas, os problemas, já no dia 15. Aí na outra. Deixa eu ligar. Na outra quinta, eu já vou enviar para vocês o link da lição 20, certo? E aí vocês de novo fazem o exercício no Arbeitsbuch e a gente depois se encontra novamente. E aí pronto. Depois tem uma pequena revisão. Wir machen eine kleine Wiederholung. Tem uma pequena revisãozinha. E no outro fim de semana já. No fim de semana, na outra quinta, a gente já vai ter a nossa segunda e última prova. Se eu não estou enganado, se minhas contas não estão equivocadas, acho que vai ser isso. Mas eu vou colocar essas datas depois, tudo muito de forma clara. As que mais importam são as que estão mais próximas de nós, né? Portanto, agora, dia 8, é a aula de vocês. Vocês assistem essa aula um pouco mais estendida, no dia da aula completa da lição 19, com as pausas cruzadas. Então, estimo que vocês vão gastar 1 hora e meia para fazer para tanto ver o vídeo quanto ouvir os áudios. E também gastar mais 1 hora, 1 hora e meia para fazer os exercícios no Arbeitsbuch, das Schaffen auch das. Se vocês vão conseguir,
E como eu disse, a gente, né, é um semestre excepcional, a gente precisa cumprir, fechar pelo menos a carga horária com esse conteúdo, desta forma que eu vi pela prova, que de algum modo está funcionando, né? Es klappt gut. Está funcionando, está dando certo. Ok? So, que mais? A nossa segunda e última prova, né, para a gente terminar o semestre vai terminar ali por volta de terceira semana, né, na terceira semana de novembro. Quem não fez a prova, inclusive, na segunda, a primeira ou a segunda, na segunda prova vai poder fazer a reposição, certo? Vai poder fazer a reposição lá na segunda semana, ou seja, na segunda quinta-feira do mês de novembro. Lessons beginner. Vamos começar a lição 19. Vamos lá, deixar de information. So, wir sind immer noch. Já está aí com o nosso curso, né? O Kursbuch e o Arbeitsbuch, os famosos. Parabéns aí para quem tirou uma boa nota na prova, baseado certamente nos exercícios do Arbeitsbuch. Porque o Kursbuch também está nos dando trabalho. Apesar desse livro ser muito bom. Vamos lá. Der hatte doch keinen Bauch. Ja? So heißt unsere Lektion 19. Vejam aí onde a gente está, né? A câmera deve ter focado, desfocado, não é a câmera perfeita. Ich bin umgezogen. Eu me mudei. O quadro ainda continua essa improvisação aí. E pronto. Der hatte doch keinen Bauch. Übung 19. Exercício, Lektion 19, né? Wir sehen hier auf dem Foto, wir beginnen jetzt. Wir sehen hier auf dem Foto einen Mann und einen, né? Para lembrar do acusativo que a gente às vezes talvez esquece. Wir sehen hier einen Mann und eine schöne Frau. Sie diskutieren vielleicht, né? Sie klatschen. Klatschen, que é também fofocar, né? Sie klatschen etwas. E essa lição, como está aqui no Hören, Small Talk, a gente vai falar de pequenas conversas, né? Que a gente sempre tem em algum lugar, um aspecto de fofocazinha. Sie sind, Übung 1, auf einer Party. Estou aqui, né? Na página, Seite 41, Kursbuch, Lektion 19. Eu ia dizer 19. Misturar o português. Portugueses mit Deutsch. Aber nee, lieber nicht. Auf einer Party heißt unsere Lektion, unsere Übung Nummer 1. Sehen Sie das Foto an. Sehen Sie das Foto an und hören Sie. Was meinen Sie? Über welches Thema sprechen Sie? Oder über welches Thema sprechen die beiden? Né? Ambos. Dá para a gente perceber aqui pelo título, né? Der hatte doch keinen Bauch. Podia dizer isso sobre mim lá há uns 5, 4 anos. Ich hatte, é exatamente isso, uma das muitas coisas que vamos ver, né, nesta lição. Aí aproveito e já esclareço. Ich hatte keinen Bauch. Ich habe keinen Bauch. Eu vou passar esse áudio para vocês, mas eu lembro que ele não é muito rico. Eu escutei ele há pouco, ele não é muito rico, né? Esse seu Reichmann detalhe. Ele não é só rico. Ele não é muito rico em detalhes, né? Ele só tá lá uma. Guck mal da. Dá uma olhadinha ali. Der hatte doch keinen Bauch. Ele não tinha barriga, né? Mas o que está em jogo aqui é isto, né? Este novo tempo verbal.
que a gente vai aprender nessa lição, que é o pretérito. Vocês viram comigo, foi o semestre passado, quase um ano, né? Sie haben mit mir gesehen, Sie haben mit mir das Perfekt gesehen. Vocês puderam ter a experiência de ver o perfect comigo, né? Que é a primeira forma primordial de falar sobre o passado. Mas existe essa outra forma que é o pretérito. Certo? Que é o pretérito. Essa outra forma também de expressar o passado. Que é, eu não uso o verbo auxiliar, né? Como aqui, habe gehabt. Eu junto tudo no verbo. Eu não preciso de um auxiliar para formar o pretérito. Eu acho que eu já devo ter explicado isso para vocês. Mas é basicamente, semanticamente, né? Ou seja, o significado, a partir do significado, essas frases não têm muito sentido. Quer dizer, elas não têm muito sentido também. Tem porque eu não tinha uma barriga. Elas não têm uma grande diferença. Isso que eu quero dizer. Então, sentido, né? Semanticamente, se eu falar só acerca do sentido das coisas, se eu disser Ich hatte keinen Bauch, eu não tinha uma barriga, ou Ich hatte keinen Bauch, eu não tivera uma barriga, não sei nem como é que traduz isso em português, eu acho que tinha e tive. Se há uma semelhança, pode ser essa. Entre perfeito e imperfeito. Né? Entre perfeito e imperfeito. Então, quando eu digo Ich hatte, esse seria o imperfeito, e esse seria o perfeito. Mas não é nem bom a gente pensar nessas relações, né, contrastivas diretamente. Certo? Vamos pensar ali por ela mesma. Então, semanticamente, isso é o que eu quero dizer. Se a gente pensar no significado, essas frases não têm diferença alguma. São a mesma. O que difere é o uso. O pretérito, ele vai ser usado mais em narrativas longas, em textos mais longos. Deixa eu ver. Vou pegar aqui embanado. Pronto, por exemplo, aqui. Ops, até caí aqui. É a base. O Fausto, né? Johann Wolfgang von Goethe. O Fausto, do Goethe. É um livrinho que eu trouxe da Alemanha, inclusive. Tá até capenguinha já, o bichinho. Já gastei um pouco. E aí ele tá. Aqui tem bastante. Hatte. Vocês já podem, não sei se dá pra ver aí, ó. Acho que não, né? Hatte, tá escuro, eu acho. Hatte. Então é um tempo verbal usado basicamente para isso, para expressar o passado em textos jornalísticos, literários, em narrativas longas. É disso que serve, é para isso que serve o pretérito, certo? Se eu for falar do passado na oralidade, estou conversando entre amigos, estou contando uma história para uma amiga, estou falando de outro tema, aí eu vou usar o perfect. É isso que a gente aprendeu aí semestre passado. Que é habe gehabt, né? O auxiliar que pode ser haben ou sein, e o outro no fim da frase, etwas, was Sie schon wissen, que vocês já sabem que vai estar no particípio perfeito, né? No PP2, o famoso PP2. E a gente, em dieser Übung, em dieser Lektion, nessa lição, a gente vai aprender o pretérito. Cada verbo tem o seu pretérito, certo? A gente vai aprender o pretérito zweier, dois dos mais importantes. E esses são os mais usados, inclusive na oralidade. Então pouca gente vai falar Ich habe keinen Bauch gehabt. Né? Geral, as pessoas, mesmo na fala, mesmo no cotidiano. Lembra que eu disse que o pretérito é usado para narrativas, textos escritos, jornalísticos, científicos, filosóficos. Né? Quando a ideia que está lá expressa, expressar o passado, eu vou usar esse tempo verbal. Que é o pretérito. Quando estiver na oralidade falando do passado, eu vou usar o perfect, ok? É um espirro por isso. Eu vou usar o perfect, já? Benutze ich das perfect. Mas existem alguns verbos que mesmo na oralidade eu uso no pretérito. Por uma questão de economia de tempo e de espaço. Então, se eu posso dizer Ich hatte keinen Bauch, er hatte keinen Bauch, né? Eu não preciso dizer Er hatte keinen Bauch,
e o gehabt aqui no fim. Das brauche ich nicht. Eu não preciso fazer isso. Eu não preciso fazer isso. Então eu economizo tempo. E o outro verbo é o verbo que você já conhece. Ops. Que é o verbo waren. Parece com que verbo? Sein, né? É exatamente isso. É o verbo sein, né? No pretérito. Quando a gente for falar eu estive, ich war, apagar aqui o meu exemplo, para dar outro, com var. Eu estou explicando o conteúdo gramatical mesmo, né? Tá? De lección, que a gente entra já nela. Ich war. Ops, é uma E aqui, hein? Ich war in Pipa. Ich war in Pipa. Isso está no pretérito, porque está o verbo sein, né? A gente vai estudar as duas conjugações. Tem no livro, na verdade, tanto do haben quanto do sein, né? Mas no pretérito. Ich bin in Pipa. Gewesen. Percebem exatamente essa economia, né? Deixa eu ver aqui como é que tá. Tá gravando direitinho? Tá sim. Tem que verificar de vez em quando isso. Isso é uma economia, né? Para ajudar vocês aqui de perto, bem pertinho. Isso é uma economia de tempo e de espaço. Ich war in Pipa. Eu não preciso falar Ich bin in Pipa gewesen. É exatamente isso. Semanticamente, ou seja, sempre, né? Do significado, isso não difere muito. Quando eu disser Ich war in Pipa, Ich bin in Pipa gewesen. Estive, estava em Pipa. Ponto. Perfeito, imperfeito, sem nenhum problema. Estive, estava em Pipa. Então, a gente vai aprender a usar bastante o pretérito, tanto do verbo sein, que vai transformar-se, né, em waren, quanto do verbo haben, das vierte also, ein hatten. A gente vai ter um haben aí. Was meinen Sie? Was sagt die Mann? Was sagt der Frau? Voltando para a nossa kleine Geschichte, para a nossa pequena história, que aqui se iniciou. Ok? Next slide. Vamos lá para a próxima página. Ja? Wir sprechen in dieser Lektion, wir spielen auch etwas mit Aussehen. Ja? Sobre a aparência. A gente vai tratar também disso agora um pouco. Ok? Wie wir hier im Bildlexikon sehen können. Como a gente pode ver aqui no Bildlexikon, né? Por exemplo, zum Beispiel. Bart, né? Bart. Ich habe keinen Bart, né? Isso é uma penugem, não pode chamar isso de barba. Lange Haare, né? Kurze Haare. Alan hat lange Haare, né? Rothaarige Haare. Kurze Haare, também pode ser dito, né? Blonde Haare, vocês podem ver aí que tá as cores, né? Kurze Haare, lange Haare, kurze Haare, blonde Haare, braune, ja? Meine Haare sind braun. Schwarze Haare, graue Haare. Tenho glatt, né? Que é o liso. Tenho locken. Meine Haare sind grün und lockig. Grün. Braun und lockig. Talvez no carnaval eu pinte de verde, mas jetzt nicht. Und lockig. So, dick, né?
schlank oder dünn, são ambos, são sinônimos, sind synonym. Hübsch, bonito assim, né? Atraente, bonito. O hässlich, que é o feio, né? So solche Vokabel nutzen wir, Personen zu beschreiben, né? A gente utiliza esses vocabulários para beschreiben, né? Descrever pessoas. Esse é o verbo. Aí eu já lembro também, né, de outro tema que a gente viu, sofreu muito, que foi justamente isso aqui. Participe perfect, né? Beschreiben, dos verbos que são trennbar e os que são untrennbar, né? Os verbos que são separáveis e inseparáveis. Todos aqueles que começam com um B. Sind. Cadê a resposta? Untrennbar, né? São inseparáveis e não recebem o famoso G quando vão lá para o perfect. Né? Tem que lembrar disso também. Não recebem o G quando vão para o perfect. Gewesen, né, é irregular, mas o beschreiben vira beschrieben. Né? Lembra também que esse ditongo, né, o EI, vai virar outro ditongo, que é o IE, quando vai para o perfect. Esse é um tema que a gente vai tratar também nessa lição. Eu acho que ela vai chegar quase uma hora. Weil sie lang ist. Porque ele tem muitos temas, eu diria, bem interessantes. So. Hören Sie Übung 2, ja? Ich bin hier. Tô aqui nesse exercício. Bitte Übung 2. Hören Sie das Gespräch weiter und kreuzen Sie an. Aí vocês dão pausa no vídeo e executam o áudio que eu vou indicar no grupo, lá no Zap. O áudio da lição 2. Melhor, o áudio da lição 19, mas número 2. Pausen Sie und hören Sie. Enquanto vocês pausam aí e escutam, eu vou tentando escrever aqui, se meu quadro permite, que tá bem que só os números. Ah. Depois que vocês ouviram, a resposta tá dada, né? B. Schon lange. C. Sie. D. Lange nicht gesehen. Lange nicht gesehen. Super! Das sind die Antworten, né? Se puderam ouvir aí bastante o áudio, pode escutar mais de uma vez, não tem nenhum problema. E as respostas, né, que a gente pode escutar. Die beiden sprechen über die Party, né? Über einen Freund. Ok? Sie sprechen über einen Freund. B. Die beiden kennen Walter schon lange. Né? Então, já se conhecem há um tempo já, né? Por isso que eles estão discutindo. Oder sie war mit ihm im Schwimmbad. Mit Walter, né? Im Schwimmbad. Sie, né? Vocês podem ouvir de novo e tentar. Opa, mas eu marquei. Hören Sie noch einmal. Escutem novamente e tentem solucionar o problema. D. Sie haben ihn lange nicht gesehen. Ja? Schon lange her. Há um tempão, dass sie nicht mehr gesehen haben. Ok? Wer sagt was? So war. Percebe que eles estão nesse small talk, nessa conversinha fiada aí, nesse klatschen, essa fofoca sobre o pobrezinho do Walter. Ja? Walter war, so war. E a gente está usando, ó, o verbo que eu apaguei, né? O pretérito no verbo sein. Eu podia dizer, so ist,
So ist Walter früher gewesen. Mas não, se eu estiver falando de um passado e quiser usar o pretérito, no caso do haben ou do sein, ich nutze das. Eu vou usar esse pretérito, né? Tanto do haben quanto do sein. Agora, a gente vai ver que depois outros verbos podem ser usados. Mas em geral, haben ou sein. So war früher, né? Walter. Wer sagt was? E aí, wir haben hier zwei Bilder und zwei kleine Texte. E dois pequenos textinhos, né? Walter war ein bisschen dick. Né? Tá, quem esqueceu que é dick, tá aqui no biléxico, né? Pançudinho, gordinho. Er hat einen Bart. Er hatte keine Brille. Né? Ich nutze keine Brille, não uso por isso. Das ist links. Né? Essa esquerda que é o melhor caminho para se estar na política e na vida. Rechts, Walter hatte keinen Bauch. Tudo contrário, né? Hat keinen Bart und hatte eine Brille. Hören Sie noch einmal, se vocês quiserem, podem ouvir de novo, mesmo áudio, 24, 24, e tentar solucionar o problema, certo? Podem tentar solucionar o probleminha. O que é que vocês acham? Links, né? A mulher que fala aqui, ó. Walter war ein bisschen dick. Isso mesmo. Links ist die Frau, né? Das ist ihre Beschreibung, a descrição dela, né? Essa é a descrição dela. Und das ist sein Beschreibung, a descrição dele, né? Die beiden waren mit Walter Freunde, né? Ambos foram, eram amigos lá do Walter, né? Aber früher tem duas imagens do Walter aí, né? Pobre do Walter, todo mundo falando dele. Walter Backes. Eigentlich. Vamos lá. Hören Sie noch einmal und ergänzen Sie die Tabelle. E aqui a gente tem exatamente esse contraste, né? Entre o presente e o pretérito. Ich bin. Era para ouvir de novo, mas eu acho que vocês já sabem como é que eu conjugo isso, né? Ich bin. Eu quero já o pretérito. Ich war. Du warst. Er war. E o resto está aí, né? Ich war, du warst, er war. Wir waren. Mas eu vou anotar da mesma forma. Ihr wart, sie, war, ups, waren, ja? Ich hatte, du hattest, hatte, hatten, hattet, ihr hattet. E Zizi hatten. Ja? Então, das sind die zwei Vokabeln und zwei wichtige Verben, die wir im Präteritum nutzen. Das Verb sein, ja? Wenn ich über die Vergangenheit spreche, dann sage ich war, was und so, hängt von dem Subjekt ab, depende do sujeito. Das Verb haben, que também no Pretérito tem outras formas, né? Hatte, hattest, hatte und so weiter. Ja? Keine Probleme, keine Sorgen. Sem nenhum problema, a gente vai ter üben. A gente vai praticar isso no Arbeitsbuch já já. Eu vou, talvez, ich werde vielleicht schon mit euch ein paar Übungen korrigieren. Um outro exercício eu talvez corrija com vocês. Por exemplo, o primeiro e o segundo. Lá do Arbeitsbuch. Acho que vou corrigir. Ich werde sie korrigieren. Aber nicht jetzt. Vamos continuar aqui com o livro. Sie sieht, Übung 4, Seite 42, Übung 4. Sie sieht wirklich sympathisch aus.
Primeiro que a gente viu aqui no biléxico, né? Um exercício, quer dizer, formas físicas. Então a gente pode escrever pessoas. Um exercício possível, eine mögliche Übung, es wäre deine Freunde, deine Familie. Né? Como é que você descreve sua família aí, Alana? Você gosta de perre Alana? Porque é Alana, Alan, Charaz. Né? Wie beschreibst du deine Familie, Alana? Ou da Luana? Ou da Marta? Né? Ou da Ruth? Ayane? Beschreiben Sie Ihre Familie. Como é que vocês podem descrever, né? A família de vocês? O que é que vocês acham? Physisch. Jetzt. Ja? Beschreiben wir ein bisschen mit Charakter. Ja? Um pouco com as características. Psychologische Charakter. Né? Com as características psicológicas, eu diria até. Portanto. Sie sieht wirklich sympathisch aus. Lembra desse aus aí no fim, né? Trennbar werden. Aussehen é o verbo e significa parecer. Né? Ich sehe nicht sympathisch aus. Né? Eu não pareço simpático. Zum Beispiel. Ich sehe interessant aus. Parece interessante, né? Vielleicht nicht. Esse exercício era um exercício muito bom assim para a gente fazer em grupo, né? Um grande grupão. Mas eu vou tentar fazer aqui com vocês sozinho e vocês vejam que enfim, eu estou escrevendo. Vou pular o A, vou pular para o B aqui, ó. Sind die Wörter positiv oder negativ? Simpatisch. Positivo, né? Nett. Uma pessoa legal. Positivo. Glücklich. Positivo. Vou traduzir. Uninteressant. Negativo, né? Unsympathisch. Ah, negativo. Komisch. Komisch eu diria que é os dois, né? Porque é uma pessoa estranha. Uma pessoa estranha pode ser um estranho bom ou um estranho ruim, né? Então, acho que pode ser um ou outro. Portanto, komisch. Positivo ou negativo. Freundlich, positivo, né? Amigável. Seltsam, aí já é uma pessoa exótica. Positivo ou negativo, né? Kann beide sein, acho que pode ser ambos. Unfreundlich, negativo, né? Uma pessoa não amigável, negativo, claro. Interessante, positivo. Fröhlich, né? Feliz, alegre, algo positivo. Langweilig. Tediosa. Talvez tenha alguma pessoa aí no grupo de vocês aí da quinta que seja langweilig. Mas assim. Unglücklich. Traurig, né? Triste ou sem sorte. E hübsch, né? Aquela pessoa atraente, bonita e tal. E aí, ó, vamos brincar um pouquinho aqui. Vou descrever duas pessoas, três talvez. Aqui vocês vão ter que adivinhar dessas que estão aqui. Esse exercício que vocês. Este era o exercício que vocês fariam em dupla. Mas eu vou fazer. Eu sou a dupla de vocês. Né? Até porque eu acho que ninguém vai se. Vamos lá pra casa ver o aula do Alan e tal. Tá massa. Ninguém vai fazer isso, não. Cada um vem na sua casa mesmo. Só Marta e Daniel que vêm juntos. Eu espero. So, Udo Linde. Ah, eu falei o nome, né? Então vou esquecer ele aí. Eu vou descrever a partir dos caracter. Meine Person ist interessant. Pode ser qualquer um, né? Interessant, hübsch, freundlich, sympathisch und nett. Meine Person ist interessant, hübsch, freundlich, sympathisch und nett. É uma deusa ou um deus? Ja, ja, ja. Angela May. É tudo isso aqui. A bicha é bonita demais. Sehr interessant. Also, meine Person ist seltsam, lustig, não tem aqui, mas eu tô, né, vocês lembram que é engraçado, né? Lustig, meine Person ist seltsam, lustig, freundlich und glücklich. Mais abstrata, né? Pode ser muita gente. Mas é o Jens Vogel. Ihn habe ich beschrieben. Er habe ich beschrieben. Eu descrevi ele assim. Eu que o descrevi.
Foi ele a pessoa a qual eu escrevi. Meu Deus, eu tô falando até português vim agora. É a Stunde, é a hora. Vamos lá. Vou deixar esse B aí, a gente faz talvez um outro exercício no nosso encontro, né? No encontro que a gente tiver aí na próxima, no dia do professor, dia 15. Ok? O C era pra gente brincar um pouquinho mais, o 5 era pra fazer um exercício massa de dupla, mas esse é quase impossível fazer assim como eu tô tentando fazer esse. Não dá, é de dupla mesmo, vamos passar. E vamos ver os áudios. A gente vai continuar ouvindo os áudios aí, né? Hast du schon gesehen? Auf der gleichen Party, na mesma festa. Sie sind da und sie werden. Sie werden diese drei Audios, sind drei verschiedene Geschichten, são três diferentes histórias que vocês vão ouvir e vão decidir was ist richtig, was ist falsch. Hören Sie drei weitere Partygespräche, kreuzen Sie an. Tom hat Natascha gleich erkannt. Natascha hat Peter früher sehr gut gefallen. Mark und Silvia haben vor 6 Monaten ein Baby bekommen. Leider hat Mark das Baby in einem Kaffee vergessen. Mark hat sich entschuldigt. Dann war alles in Ordnung. Silvia und er sind noch ein Paar. Maike Palfinger hat eine Diskothek gehört. Lembra do gehört, né? Pertencer, né? Não é que ele escutou uma discoteca. A discoteca pertencia ao casa de dança. Es gibt sie nicht mehr. Die Nachbarn haben sich beschwert. Quer se queixar. Né? Vamos falar depois de um pouquinho aí. Mexer um pouquinho com essa gramática. Pausem-se das vídeo. Pausem aí o vídeo, certo? Escutem o áudio, né? Hören Sie das Audio, bitte, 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 bitte. Tom hat Natascha gleich erkannt. Nee, ne? Er hat nicht sie sofort erkannt, momentan, ne? Aus dem ersten Blick, no primeiro momento, ele não reconheceu ela. Erkennen é reconhecer, né? E aí tá no perfect, mas não recebeu o quê? A gente vai ter que se lembrar disso aí também. Zwei, a segunda do um. Que é richtig, né? Natasha hat Peter, dieser Frau hat mir so gut gefallen. Ele fala com esse tom assim bem estranho, né? Diese Frau hat früher so gut mir gefallen. Sehr gut. Ja, Natasha hat Peter früher sehr gut gefallen. Também um verbo no perfect, né? Que é o gefallen, não recebe que também. No outro lá, zwei, no segundo. Tô corrigindo o exercício 6, o A. Mark und Silvia haben vor 6 Monaten ein Baby bekommen. Ja, das ist richtig. E aí também tem um bekommen no fim, não recebe G. Leider hat Mark das Baby in einem Kaffee vergessen. Nee. Mark, escutem de novo, se tiver na dúvida, né? Mark hat das Baby an der Kasse. Vergessen, né? Ele esqueceu a criança no caixa. Mark hat sich entschuldigt, quer se desculpar, né? Também no perfect, mas sem o G, sabemos por que já já. Dann war alles in Ordnung. Silvia und er sind noch ein Paar. Nee, das ist falsch. Er sind kein Paar mehr. Mark wohnt bei seinen Eltern. Silvia will nicht mit ihm zusammen sein. Ela não quer estar mais com ele, não. Und drei. Maike Palfinger hat eine Diskothek gehört. Richtig, né? A discoteca era dele. E o de baixo também é richtig. Es gibt sie nicht mehr.
Die Nachbarn haben sich beschwert. Os vizinhos se queixaram bastante. Es war zu laut. Das bedeutet laut. Super. Quem tiver em dúvida, pause o vídeo agora, escuta de novo, volta à correção e vê de novo, certo? Talvez nessa segunda prova eu coloque um áudio algo parecido com esse, um áudiozinho curto assim, vocês decidirem se é verdadeiro ou falso, tal. Wie heißen die Verb imperfekt? Ergänzen Sie. Bom, a gente tem aqui, tô no B já, né? A gente, wir haben hier diese Verben, a gente tem os verbos. Wie heißen die Verb imperfekt? Ergänzen Sie. Nicht trennbare Verben. Esses são verbos não separáveis, né? E aí, por isso, né? Deswegen heißen so, por isso que eles não recebem o ge. Verbos que têm esse prefixo, né? Er, ge, be, fer, end, ge, zer, entre outros, não vão receber o ge para formar o perfect. Né? Eles não vão receber o ge para formar o perfect. Eu vou tentar resguardar isso aqui e escrever aqui. Então, erkennen transformou-se em erkannt, gefallen, como a gente pode ver lá na segunda do 1, ficou gefallen mesmo, né? Esse aqui tem mais treta ainda, que ele nem muda. Bekommen, a mesma coisa, tretoso também, não muda. Bekommen, auch. Vergessen, também não muda. No perfect fica vergessen também. A letra continua a mesma, ainda. Entschuldigung. Não, entschuldigen. Entschuldigen é o substantivo. Entschuldigen, né? Aí vai ter o N e põe o T. Mas não recebe o G. Então, entschuldigt. Mark hat sich entschuldigt. É reflexivo, que é instrumento reflexivo, né? Ele se desculpou. E aí a gente tem gehört, que não recebe um G, porque já tem. Gehört. E aí, por fim, o beschweren, que é se queixar, né? Queixar-se. Também não recebe, como kein G, porque começa com B. B. Beschwert. Não recebe, porque começa com G. Deswegen, por isso. Então, beschwert. Ja? Das waren. Esses são os verbos, assim, eu diria. De wichtigste Verben, der Lektion, os verbos mais importantes da lição, para a gente se lembrar. A 7 aqui, para terminando com o curso, bom, também é exercício para a gente fazer junto, não vou fazer. E esse 8, eu acho blöd, é bobo. Ich mach das auch nicht. Aqui, hier hinter, haben wir eine kleine Wiederholung, temos aqui uma pequena, né? Revisão da gramática e da comunicação também. No pretérito, né? Como é o presente, o pretérito, expliquei que está aqui, inclusive, né? Os verbos, o uso também. Diese trennbare Verben, né? Que não recebem o G no perfect, né? E muda um pouquinho. Ah, inclusive tem mais aqui, ó. Auch sonar, em, ent, em, miss e zer. Wir haben auch Charakter, né? Características das pessoas, physisch und psychisch. Gesehen, né? A gente viu físicas e psíquicas, as características tal. E aqui, Personen beschreiben, aussehen, Charakter, né? Haben wir schon gesehen. E aí, para usar esse früher também, para falar de alguma coisa do passado, ich sage immer früher. Früher hatte ich keinen Bauch. Heute habe ich einen Bauch. Früher hatte ich keine Bücher. Heute habe ich viele Bücher. Então, percebe que eu estou usando no früher, né? Früher war ich in Deutschland. Heute bin ich in João Pessoa. Ja? Und so solche Sachen. Ok? Wir sind fertig mit dem Kursbuch. Estamos prontos. A lição foi. Foi, vai. Voei um pouquinho para que vocês voltam. Vem de novo. Vocês vão ter tempo. Jetzt. Ich mache mit Ihnen, vocês vão fazer no Arbeitsbuch, né? Os exercícios da 1, 2, 3, vou fazer as páginas, é mais fácil. Página 54, 55, 56,
Vamos pular 57 e fazer todos da 58, portanto. Arbeit. Arbeit. Bur. Eita, meu alemão tá bom hoje, hein? Bur. Seite. 45. 55. 56. Und 58. Isso. Essas são as páginas que vocês vão fazer. Ok? E acho que agora eu vou corrigir esse 2 aí. Machen Sie eine kleine Pause. Pausem, por favor, o vídeo. E vamos corrigir o 2. Quer dizer, pausa porque vocês vão fazer. Vocês vão ter 5 minutinhos aí de pausa para fazer só o 2. No that's fine. Natürlich werde ich nicht hier 5 Minuten bleiben. Claro que eu não vou ficar aqui 5 minutos, né? Pausa e agora vamos lá, vamos corrigir. Schau mal, hier sind Fotos von früher. É pra gente, ó. Ergänzen Sie haben oder sein im Präteritum. Schau mal, hier sind Fotos von früher. Das waren mein Bruder, meine Schwester und ich. Vor. Preposição de tempo, né? Pra falar do passado. Vor 20 Jahren. Mein Bruder. E aí, como é que eu digo a idade? É com haben ou com sein? Bora, Ruth, tu lembra, né? Sein. Mein Bruder war 4, ich war 6 und meine Schwester war 10 Jahre alt. A bicicleta, ser ou ter? Ter, né? Ich hatte schon ein Fahrrad und war sehr glücklich mit meinem Rad. Mein Bruder und ich immer fröhlich, sempre felizes. Fomos ou tivemos? Hatten, nee, fast. Waren, mein Bruder und ich waren immer fröhlich und wir zwei hatten viel Spaß. Aber meine große Schwester war, tô no I já, né? War nur mit ihren Freundinnen zusammen. Die, plural. Die waren nicht so simpatisch. Ok? Sehr gut. Os outros exercícios, as páginas estão aqui. 54, 55, 56, 58. Dizem. Entschuldigung. Todos. Podem fazer todos os exercícios. Vai ser legal demais. Ok. Se quiserem pular o 8 e o 9 da 56, podem. Ok? E o 4 da 58 também podem. Ok? So, hat mich gut gefreut. Foi um prazer revê-los. Nem que seja curto. Curtamente. E agora, né? Nächste Woche. Nächste Monat. Nächste. Donnerstag. Na próxima quinta, né? Wir treffen uns online para corrigir esses exercícios que eu passei agora. Ok? Tschüss. Auf Wiedersehen. Und bis nächste Woche. Ich bin immer da zu fragen und ja. Ja, tô sempre aí para vocês responderem. Quer dizer, também. Mas colocarem suas perguntas e questionamentos. Tschüss. Auf Wiedersehen.